Salve família! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês um passo a passo aí para você recuperar a sua conta do Instagram. Então, se você perdeu a sua conta, se você não lembra seu usuário, esqueceu o e-mail, deu qualquer BO, fica tranquilo que eu vou te mostrar um passo a passo aí, que é o passo a passo mais assertivo. Obviamente, tem algumas restrições e tem alguns detalhes que você precisa ficar atento e precisa ficar sabendo. Então, presta bastante atenção, assiste o vídeo até o final que a gente vai fazer o passo a passo aqui. Então, aqui como que funciona? Você fez acesso ao seu Instagram e você não está conseguindo fazer o login nele. Primeira coisa que você precisa fazer, família, é entender o motivo por que você não está conseguindo. Ou seja, você esqueceu seu nome de usuário, você esqueceu sua senha, você esqueceu alguma coisa. Primeiro passo que você tem que fazer é vir nessa opção aqui, ó, obtenha ajuda para entrar. Ou você deleta todos os dados aqui para você ir direto nessa página. Então, deletou os dados aqui, automaticamente ele vem nessa página aqui de encontre sua conta. Insira o nome de usuário ou e-mail ou o número de telefone vinculado à sua conta. Essa daqui é uma parte muito importante. Importantíssima, diga-se por sinal. Porque é com alguma dessas informações aqui, dessas três informações, que você vai conseguir ter acesso a uma recuperação e também a sua conta. Seja a sua conta hackeada, seja a sua conta com algum problema. Então, se você não lembra o nome de usuário, é muito importante que você troque ideia com algum amigo seu, algum familiar, algum parente, para ele acessar o seu Instagram. Obviamente, ele tem que te seguir, né? E ver o nome de usuário que está cadastrado na sua rede social do Instagram. Para quê? Para você fazer acesso ao seu usuário e conseguir ter acesso à parte da recuperação de conta do Instagram e você conseguir recuperar e fazer acesso aí. Você entrar aí na sua conta. Então vamos lá. Por exemplo, vou colocar aqui Princípio Soares. Essa conta é uma conta de teste que a gente tem aqui no canal, que a gente utiliza. E aí, automaticamente, olha que legal, ele já vai dar algumas opções. Enviar por e-mail a senha. Então, supondo que você tenha a sua conta do Instagram cadastrada por e-mail, ele vai te enviar o seu e-mail ou também vai enviar um SMS, se tivesse um SMS vinculado. Ou seja, você precisaria ter vinculado o seu número para o Instagram vincular no seu SMS. Se caso não estiver cadastrado o número de telefone, obrigatoriamente tem que estar cadastrado essas duas informações, ou o seu e-mail ou entrar com o Facebook. Então você clicou em entrar com o Facebook, automaticamente ele vai redirecionar pelo Face e vai fazer o login na sua conta. E aí também ele vai pedir para você colocar uma nova senha e recadastrar. Família, não esquece de se inscrever aí no canal e ativar o sininho das notificações. Se você acabou de ser inscrito, seja muito bem-vindo à família Planeta Mágico, a família que mais cresce no YouTube. Deixa o likezão maroto e valeu família, abraço, fiquem com Deus, tamo junto e tchau!